Boa tarde. Boa tarde, tudo no hermoso. Lá manda um boa tarde para o hermoso cristão e para o hermoso muçulmano que está na Ramadão. Para o pega terço na Ramadão. E para bora sempre para o país, que seja do Guiné. E para bora também para certos filhos de Guiné. E quando eu está totalmente na perda de Rome. E boa tarde a vós todos. E para falar, e meu irmão de Romã. Boa tarde, minha mana Xia Almeida. E, em primeiro lugar, se bom não ouvir bem ainda, vou mandar o ok. Se vós não sai bem, vou mandar o ok. Mandar um ok se voz na tiga direito. Se voz na tiga direito, vou mandar um ok. Voilà. E boa tarde. E só para falar, e tenho um pedido especial que faço. Onde é que a nós que estava assim direto? A nós que estava assim direto. Boa tarde, Júlio Pereira. E bem só ali para falar. E minha mana. Bem para falar minha mana Madalena. Agora não fala de Madalena, não fala de mana Conco. E não teve uma conversa, onde aqui falando de alguma. É para Vasco. Não acha de alguma, não cara bem para diante. Não cara bem para diante, nem há ataques. Não deixa ataques, né? Não bem para aqui que é principal. Para não compor no país, para não lutar para bem-estar no país. E a mano com Cobim. Mana com embalo e vim para Pecmi, suma garante, né? E imediatamente a mim cata, um obse consigo, vou falar assim, porque alguém que pensa, e alguém que tem muita confiança comigo, e pega esse telefone e liga e para Pecmi, e falam, bodicha, é coisas de ataque. Não acha como é normal, ok. Não deixa coisa de ataque, não preocupa. O que é essencial para o país? Mas, hoje no Facebook, forças na mostrar, gente na arranjar força no Facebook. A mim costumava falar de como arranjar força e que tem que ser na rede social. A mim cansa de conta gente, cansa de conta gente de PTG de como. A minha está ali na Portugal. Ali na Portugal. A minha está ali na Portugal. Gente de PTG. Está ali na Portugal. E se você me disse não vai no bom caminho, bom me disse como não. E ronca força. Ali, quem que mate um bem não está sinta no Facebook. Bata arranjar força, bata ronca. Bata arranjar fama, bata. E fazia ameaças. Suma aqui que vai ser. Não faz. Não, telefona para o colega. Vou homem, ele homem. A você está em Portugal, que ela está em Portugal. Chamar, vou conversar, vou falar, olha, misto por não encontrar, vou encontrar. Vai ser que também tem para subir uma. E tem, porque na papia, e tem para dar papia que responsabilidade, que para dar papia, suma um criança. Vai ser que falar de uma. E não falar de uma, não, porque a gente dá o dinheiro que é da papia.
Nasha kuma bisek, anono enda na memu kaminyo. Na madame Shekinzi. Anono enda na memu kaminyo. Padifindi, Umaru Sisoko Embalo. Então, ikabali pena batafala jintis. Daru dinheiro jintis, iboka da luga. Now, abo, bisek, suma abo, usta próximo, Umaru Sisoko Embalo. E usta próximo, Umaru Sisoko Embalo. Simplesmente pedir Umaru, falar com o Umaru. E dando a gente que não lida aquela, defendeu, mostrando de mensagem, quanto que cobrava, quanto que o eles para tudo defendeu. Voilà. Outra chama também, porque quando eu falar com o e líder, mostrando a gente que o Cindy se fugou, mas a os que não atacou. Não acharam como é mais fácil vai ser o que se prova o apresentar como não gintis orquena beba olha defender o Umaru olha defender o Umaru olha defender Bochekande olha defender Madem é pagado não o que se prova vou mostrar gintis beri não está na especula não que se só prova vou fazer gintis como não porque a voz boa pagado não esse tempo de Ramadão Bodisha Bochekande faz esse Ramadão e 100%. Bodisha Brema Camara faz esse Ramadão. Bodisha Umaru Sisoko Embalo faz esse Ramadão. 100%. Se a boa tiver boas lutas lá, que passa desde campanha, até boa resolver boa luta, Bodisha esses é faz esse Ramadão. 100%. Boa. É que é essencial. Nós temos um mês, que nós chamamos, é um mês sagrado. Então, quando eu atrapalhei, eu não disse a gente, faça ser Ramadão. Agora que acaba, faça ser Ramadão. Ok. Agora que acabou, vou acabar, faça bom Ramadão. Não teria mais campo. Assim que está fácil. Vou parar de especular, porque a boa, se eu vou subir próprio de Kuma. Ninguém quer dar o dinheiro para apoiar o Umaru. Nunca se vê da outra. Mas se eu não ninguém quer dar dinheiro para apoiar o Umaru, ninguém quer dar dinheiro para apoiar o Madem. Que lá ganhar alguma abolir o civil lá, boy, porque a vida fala a mim vai apoiar o Umaru, porque que aqui fazia o já primeiro ministro, e bem vai para olha que aqui fazia o já primeiro ministro, depois e bem candidato como presidente da República e motiva para apoiar, mas ganhar alguma abolir o civil alguma, o civil muito bem abolir vai ser alguma, nunca me mandou Umaru mensagem para pedir alguma coisa. Então, quando eu falo que tem e a gente está pagado para bem atacar, e está fica mal, porque eu não sei, eu não defendi. Ah, bom, o seu próprio, não, é gajo, né? Nunca ninguém dá nada. O seu migra. O seu migra 100%. Então, e acaba de pena. Ou não entra em picardia, ele vai falar com uma. Que, e, não, porque outro que dá, epa. E, ela fala, vou escarar na sair bem, quer saber se vou sair bem ou não. Mas hoje a mensagem, hoje a gente fala, vou escarar na sair bem. E no tempo evita, de ronca, força, de falar com uma, não, a mim macho, porque ninguém quer macho. Ninguém quer macho, porque mais companheiro, ninguém fala com uma, não, a mim macho, nunca sabe o que, não, porque a mim sempre assim. E não acaba com o mundo, não. Se você vê, a minha estalina Portugal. A minha estalina Portugal, ninguém Portugal, com toque na derma. Ninguém Portugal, com toque na derma. O que você vai falar? Quem que me estou olhando? Tem liga na privada ou em pública? A minha vai ter que mora na Bélgica se do Nga fala do outro país. Lina Portugal, nta bai tende ku mora nel mbeo yola. Nga precisa ningu gasta paga transporte, pa sei por kuna. Nga fala suru kuma, na mista natal kau, nta bai tela mbeo yola. Então, no tempo de chekuza de especulação, no tempo de chekuza de falar kuma, não, porque na é pagar, porque a meu jane defende o Umaru, ninguém quer pagar ninguém, ninguém quer pagar nada pra me defender o Umaru, nem governo. Voilà. A mista doente sai de França, em Kigali.
Aí fala, não, presidente Umar Sisoko com embalo na bim, para Portugal. Ela mutaram Kassama Kassama, ela Inocêncio Gomes, que está ali na, que está na PTG. Ela Inocêncio Gomes, que está na PTG. A mim coja ninguém. A mim coja ninguém lá. Não coja ninguém ela vai ser. Não coja ninguém lá. Mas a mistura para amanhecer. Inocêncio Gomes, se é mentira, Inocêncio Gomes está fazendo direto e fala, não, faz com que o papel é mentira, não coja ninguém lá. Hoje não tenho confronto que gente de PAGC, Inocêncio Gomes está lá, mas não coja ninguém lá. Na Belém, não coja ninguém lá. Os caras que vêm na Rádio Fama, caras que vêm na Roca Forte, caras que vêm me mostrar como não, porque a mim que faz assim, vou desculpa chamar, caras que vêm na Rádio Fama, até falar como não, a mim que faz assim, não. Ali na Europa, ali para defender Umaru, não coja ninguém que está lá antes nessa casa para amanhã, e fala, não, não vai para filho. Se não conta mentira, Homero Balde também. O cara diz que não conta mentira porque ele está com a Miquilha na Belém, ele que pega esse carro e não leva gente. Ele que pega esse carro e não leva gente. Então vou para mim mostrar como não, porque o mal gosta de Umaru se você é família, porque na hora de verdade, na hora de verdade, na hora de verdade, Lina Belém, hoje não vai para bem confrontar um outro que gente de peagem. Não coja nem para bem lá. Mas cá estava na Portugal. Está. Não olha lá, não coja lá. Manda deles que não papia, não coja eles lá. Hoje não vai. Lina cidade universitária. Hoje é presidente Umar Sisoko. Olha, o presidente Umar Sisoko em Balo Baila. Vai ter mais confronto entre o PAGC. Não pode mais nenhum som deles lá. Mas naquela altura, a minha estava doente, mas nem com isso a minha estava marca presença lá. Boia. A minha estava lá. Gaito Balde estava lá. Vou por apontar, mas era para vocês como sem Vasco está lá, era que fazia direto e não orienta gente, para gente vai ter cidade universitária. Mas o Umar Sisoko em Balde é a minha família. Mas a mim acha que, por bem, ele, como presidente da República, e não vai, nós sabemos como tem gente que me se perturba, e a não marca presença lá, ou não permitir perturbação. Não está lá, mas a minha estava lá mesmo, doente, mas está lá. Não firma lá. Então não para de me matar cansa, gente, não para de me matar falar com não, porque a minha mãe gosta do Maru, não. Porque eu gosto de alguém, num momento difícil. Manga de ataque que o presidente Umaru sofreu, mas quem tem que defender na rede social? Mas quem tem que defender? Ou... O que não vem defender significa como ele pagando para não vir defender. Isso significa como ele está pagando não, para não vir defender, não. Dá no pancada. A nós, ninguém quer dar no pancada. A nós, o presidente do Maru Sisoko chega em Portugal. A nós não defender que tudo ora. Boa gente, Jones de Pina, boa gente me se perturba, não quer dizer eles. Nós estamos lá 100% para defender. Inocêncio Gomes está lá como testemunho. Gaito Balde está lá. E também contra, se contra, em verdade ou em mentira. Então, o que é interessante? No tempo disso, junda, no tempo disso, de como não, ameaça um outro, não, porque ele vai ter resultado. Porque aquela que está a resultar. A mim diz a manga de coisas na direta, porque mano com o ligam, com o embalo. E ligam aqui para mim. Ok, como alguém garante, alguém que tem respeito para ele, diz, mas acabou de chamar o bim voltando aqui caminho, porque a nós tudo não tem a capacidade de subir de nível, de baixar de nível, mas não misto. A nós tudo não tem aqui capacidade.
avec ce monsieur Mantel Riba, na Manti. Mas é melhor que me decidi com maneira na deixe de nível, na deixe. A mim está contando com uma rede social. O único gente que não tolera é Mingueres. Mais nada. Mingueres que não tolera. Agora, o que vai ser que não falou com não? Porque fugou de outro sentido, não? Porque outro se boca na luga. Então, ele também me confirma se o contrário não apoia o Marciso Coimbalo. Se que ele está pagando. Está aqui se comprovativo e bem mostrando como. Não, a voz propõe, eu vou não apoiar o Umaru, a voz que não papia, o Umaru paga para a voz. E tem que ser comprovativo e bem comprova todo mundo dela. A nós, não achar como, não é luta, não é continuar a luta, porque não achar como. E o Umaru se tocou em balo. Ele é giro. E ganha eleições, está no poder. E tem 4 anos, ano no objetivo, pecava-se 4 anos no poder. Aquilo é que não é o objetivo. Pecava-se 4 anos no poder. Não vai eleição, se reeleger e continuar lá. Aquilo é que não é o objetivo. Agora, no objetivo, guerras pequeninas, guerras de interesse, guerra de comandão, a menina apoia fulano e nunca pude contar a verdade, porque. Ou nem fazer direto para agradar fulano. Aquilo é errado. Vou parar de fazer direto para tentar agradar. Vou fazer direto. Vou papiar, vou mostrar aqui que realidade. Agora, direto para agradar, aquilo é vou parar aquilo. Porque aquilo é casta direito. Então, quem que está aqui vos? E vais cuidar dieta. Eu vou falar, minha irmã vai ser, digo, mas, e tem para dizer que tipo de atividades, porque as caras levaram lado nenhum. Porque, e para ter um comércio e falar, digo, mas não, é PAGC, é, madame, e de entre PAGC. Então, na PTG, mas quem que quer de PAGC lá? Se não, madame, que não se diz de PAGC. Na PTG, mas quem que quer de madame lá? É, mas quem que quer de PAGC na PTG? Ou ele bote quando ele quer de PTG. Ele bote quando é líder de PTG. Ele quer de PAGC. Ele é de PAGC. Mas quem? Nem a nós que está ficando no papel ali na rede social. A nós ir no nome. A nós ir no nome. A nós tudo não sei na PAGC. Não sei na PAGC. Ou então não digo mais nada. Gente de madame. Ele só que sai na PAGC. Gente de PTG, aquelas que saíram da PAGC. Até botar minha informação na coisa lá. Na PTG, mas quem que quer de PAGC lá? Botei para parar brincadeira, nós temos mês sagrado. Então, a nós, a mim, tudo religião, respeito a mim, como animista. Como animista, amém? Nunca me se vem fazer direto para papel de Nogaranes que está na Ramadão. Nunca me se nem vem papel de Abos também que está na Ramadão. Boy, nunca me se nem papel de Abos que está na Ramadão, porque esse mês sagrado. Na mês sagrado, nunca tem que sinta para atacar outro, nem nunca tem que sinta para vir atacar Nogaranes, porque esse mês de agradecimento. Esse mês, quando se vira como é mês de sacrifício, então é mês e mês de respeitar. Esse é mês de fazer direto, atacar garantes, ou esse é mês de fazer direto para cobra mar. Esse que é o problema. Então, aqui que está com você, e Vasco da Deta, vou ter uma boa tarde. Tchau, tchau.